O acidente aconteceu no bairro Boa Esperança. O condutor do ônibus contou que trafegava pela rua Iguaçu quando o ciclista que transitava na rua da Amizade atravessou a frente do veículo. O motorista ainda tentou desviar, mas não conseguiu evitar o acidente. Eu estava subindo aqui, o menino veio dois de bicicleta aqui e invadiu a pista aí. O menino entrou doido, como se entrou na frente aí na esquina aí. Eu tentei tirar, tá aí. Assusta, né? Você tá com o ônibus carregado de aluno, né? O jovem sofreu um corte no pé. Ele foi atendido pelos bombeiros e socorrido até o Hospital Regional de Sorriso. Durante o atendimento, a polícia notou que o menor estava com esta faca, mas ele não explicou o motivo.